Fala aí, galerinha do YouTube, muito bom dia. Agora que são 8 horas da manhã, por isso o bom dia. Pessoal, vou dar uma dica pra vocês agora sobre paver, tá? Estamos fazendo aqui a frente de uma casa, né? Pegamos inteira pra reformar. Já vou deixar uma foto agora de como era antes e como tá ficando, vocês vão ver agora. E vou dar uma dica do paver pra você não ter problema. Vamos pra dica? Pessoal, aqui nós fizemos todo o acabamento em paver. E aqui foi o problema. Olha o que aconteceu nessa parte aqui, ó. Essa parte desplacou. Por que que isso aconteceu? Porque a gente fez para o cliente sair do barro, mas continuou tendo acesso. Então, com o carro na hora de entrar, forçou. Então, ele vem com o carro aqui, vem nesse sentido. Nessa posição, ele virou o volante. Na hora que virou, está empurrando todas as pedras para lá. E todo dia, fazendo essa manobra, acontece de desplacar. Mas isso aconteceu porque desse lado aqui não está travado. Entendeu? A gente fez aqui para sair do barro, então ele tem acesso à casa dele sem pisar no barro. Essa parte nós vamos fazer agora. Então a gente fez para sair do barro, só que nessa parte aqui começou a desplacar, então empurrou tudo para lá. Para resolver isso aqui, pessoal, vou ter que pegar daquele alinhamento lá, ó. Tá vendo essa seta aqui, ó? Vou ter que vir tirando, acho que não é de cima ali, ó. Tem que vir tirando, tirando fora a fora e voltar encaixando ele. Não tem como eu vir puxando um por um, porque tem pedrinha, né? Ele é feito no pó de pedra. Se você olhar bem na fresta dele, tem as pedrinhas que impedem da gente encostar ele. Então, qual que é a dica que eu tenho para dar para vocês, pessoal? Sempre que for fazer o paver, já deixa ele arrematado para depois deixar o pessoal ter acesso. Então, você faz a parte, dá o acabamento para depois o pessoal ter acesso. Por exemplo, aqui na frente eu já previa que poderia acontecer isso. O que que eu fiz? Enchi de pó de pedra por enquanto. Então, a gente fez o paver aqui. Ficou legalzinho, a gente preencheu com o pó de pedra e jogou água para compactar ele. A gente fez assim, então dessa forma continuou alinhadinho e não perdeu. Na hora que a gente for dar o acabamento no meio fio, a gente vai tirar essa pedra, joga a massa e fica resolvido o problema. Aqui na entrada, né, falei que ia mostrar para vocês a frente, ó, a frente é essa aqui. Você viu a foto de como era antes? Vou colocar aqui de novo e olha como tá ficando a frente aqui, ó. Bem moderna, né? 2,80 m de altura. Uma entradinha social ali, que ainda falta colocar o portão. E duas entradas para garagem, só tinha uma e agora tem duas. E aqui nessa entrada social aqui, ó, vai ter os spots de luz ali, vai clarear, a gente vai colocar a caixinha de correio, instalação para câmera, interfone. E aqui nessa parte vai ser uma escada com degrau flutuante. O que é a escada com degrau flutuante? Eu vou deixar a foto aqui também para vocês verem como que funciona essa escada, né? Então olha como que ela é uma escada que parece que é só encaixada alguns patamares. E nesse caso aqui que nós estamos fazendo, eu tive que fazer como se fosse um meio fio para travar o paver. Então se a escada é flutuante, ela não tem base embaixo. E para eu encostar o paver embaixo, não ia ter como, porque ele ia ficar solto igual tá ali em cima. Então ele ia desplacar com o tempo. Então o que a gente fez? Fizemos aqui na altura do paver desse chão uma viguinha onde o paver vai encostar nele. E depois eu dou um acabamento como se fosse o meio fio. E desse lado aqui a gente fez outra viguinha de forma que acompanhe essa rampa aqui. Então aqui é uma garagem mais alta, aqui ficou uma garagem mais baixa. Com esse, como se fosse um meio fio, eu divido a parte do paver com a parte da escada. Eu encosto o paver até aqui e ele não vai ficar desplacando. Pode ver onde a gente encaixa aqui, ó, a terra vai desbarrancando com o tempo, vai passando, vai caindo tudo. Então tem que ter travamento o paver, tá? E outra dica, pessoal, já vou passar para vocês o assentamento de paver. O desenho, você pode escolher qualquer desenho, tá? Aqui foi escolhido o desenho escama de peixe, o rastro de trator, né? Que se você olhando aqui, ó, parece uma escama de peixe ou até mesmo um rastro de trator. A gente pega um ponto referencial e joga o esquadro. O ponto referencial meu foi o meio fio. Então eu estiquei uma linha dessa ponta até a outra ponta e tô jogando para cima, independente se o terreno tá no esquadro ou não. A minha referência é essa. Eu jogo o esquadro dessa linha do meio fio pro fundo e vou assentando. Tanto que vocês podem observar que nesse canto aqui, ó, começou bem pertinho onde nós vamos preencher de massa e no final deu uma fresta um pouco maior, porque o jardim tá fora de esquadro, mas o paver tá assentado corretamente no esquadro. Pessoal, a dica que eu tinha para passar para vocês era isso. Tá bem curtinho o vídeo, só para vocês entenderem que o paver tem que estar sempre travado. Se você deixar ele destravado, ele vai desplacar, vai ter que fazer de novo. É um retrabalho que não precisa. Espero que tenham gostado. Deixe seu like aí para ajudar a gente. Se inscreve no canal para você estar recebendo novos vídeos. Tamo junto e até a próxima. Valeu!